Vamos chegar ali, que parece que infelizmente, o Fusca faleceu. André, E aí? beleza? Bom? Eu vim enterrar um carro aqui hoje. Rapaz, estamos quase prontos para enterrar ele já, hein? Tá, tem, Meu, tá com câmbio? tá sem câmbio, velho. De novo. Motor? Tá do lado seu aqui, ó. Ai, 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 Olha o deixa eu motor ver. dele aí. Ah, mas o que que tá fazendo esse Fusca aqui? Ah, tá só encostado aí só. Tá, mas então assim, ele tá servindo aqui de peso morto, então. Cara, é o seguinte, velho. Depois que eu cheguei na casa dos 5 segundos, e a gente não tá conseguindo mais fazer o carro parar de quebrar o câmbio, sabe? Assim como todo mundo já sabe, né? O Fusca, meu, é um carro bem trabalhoso para câmbio. E não foi preguiça não, sabe? Meu, tirei peso do carro, coloquei pneu melhor, aí fiz a embreagem para poder escorregar mais. Tipo, os números do carro, eles são ótimos. E eles não são melhores porque o câmbio não tem deixado a gente andar, sabe? Quando a gente põe potência assim, para ter uma parcial rápida, para fazer o carro virar rápido, ele não dura duas, três passadas. E eu já tentei diversas marcas de câmbio, já fizemos tudo quanto é coisa, sabe? E aí eu tô pensando em parar por esse ano já. Na verdade, eu acredito que só falta mais uma prova. Então eu não sei, ainda tô meio na dúvida, depende de alguns fatores de eu andar ou não, sabe? Mas se eu andar, vai ser a despedida do carro esse ano, né? Se alguém comprar ele, algo assim, beleza, mas. Então, pera lá, o carro está à venda. Pode ser de quem quiser comprar ele. Faz o Pix. Só pagar e boa. E assim, se eu for andar, é minha despedida com o carro, despedida da lista por esse ano, né? E se eu não andar, eu já paro por agora. E ano que vem, eu acho que nós vamos voltar para mostrar que os Fuca não estão mortos, não. A gente tem um plano maligno para fazer isso aqui funcionar, cara. Isso Viu? aqui. Mas deixa eu te fazer uma pergunta. Eu vejo que os Fuscas que não quebram o câmbio, o preço do câmbio que eles usam é praticamente o preço do investimento do Fusca, que é o câmbio Mendeola. Exatamente, Você já cara. chegou a usar algum câmbio Mendeola na tua vida? Como é que funciona isso? Cara, eu até pesquisei alguns câmbios desse, mas eu usei algum. Eu conheço algumas pessoas que já usaram e tal. Cara, o câmbio que assim, ó, que realmente não vai me incomodar aqui, ele é muito caro. Hoje ele vai custar lá nos Estados Unidos, ele deve custar uns 85 mil reais. E aqui tem um outro modelo mais simples de câmbio, mas assim, eu ouvi falar que também quebra, que como tudo quebra, né? Não existe um negócio que você vai pôr e não vai quebrar mais. Mas a gente procura uma constância, principalmente falando da lista, né? A gente precisa de um carro rápido, mas constante. Um carro que é rápido duas passadas, ele não vale nada. Tipo assim, a gente vai colocar potência para virar um tempo mediano, eu virava ali 6.0. 6.1, o cara não me incomodava, sabe? É um carro muito rápido, tá? Para quem entende de tempo assim, é um carro muito rápido, é muito competitivo. Só que para mim, que eu quero meu cada dia virar mais rápido, quero desenvolver o carro, quero fazer as coisas acontecer mais, ele chegou num lugar assim que o meu bolso não tá aguentando, você entendeu? É o bolso da manutenção, não é do É, investimento. exatamente, não é nem mão de obra, não é nada, é que toda hora assim eu tenho que ficar refazendo o câmbio, arrumando as coisas que eu tipo, só o câmbio me incomoda. Eu não quebro motor, não, meu, suspensão. O carro eu montei faz uns 3 anos e ele tá do jeito que eu montei. Então eu optei por fazer o quê? Eu tô construindo um carro já faz uns 6, 7 meses que eu tô fazendo o carro. Tá, mas não é Fuca não, né? É outro Fuca. Ah, você tá de É brincadeira. outro Fuca, mas Você eu vai tô. continuar na saga do câmbio. Ah, cara, os Tá, mas o fusqueiros. que que você vai fazer lá naquele carro que o câmbio não vai quebrar, que você não poderia ter feito aqui? Cara, na verdade, assim, ó, o carro não compensa eu fazer aquele projeto. Porque assim, eu tô usando um câmbio totalmente diferente. É parecido com o câmbio que estão usando nos 4x4 hoje. E ele é um câmbio que ele vai trabalhar em outra posição. O carro vai ficar totalmente diferente do que ele é. Então, para mim fazer nesse carro, eu teria que cortar o carro inteiro, perder, tipo, eu vou perder coletor de escape, vou perder admissão, vou perder tudo que eu tenho de montagem desse carro. Compensa vender e. Exatamente, entendeu? Tipo, vamos supor, o valor do carro é X, eu vou perder 70% dele para poder fazer o que eu quero. Certo. Então eu comecei, o que eu fiz? Comprei uma carroceria, que inclusive a carroceria, meu pai foi campeão brasileiro em 91, 92, quando era Curitiba, né? E ele andava na traseira lá na TO, que era aspirado de Fusca, né? Na verdade, esse carro ele vendeu antes de eu nascer, né? E aí, meu, por coincidência, eu achei o carro no passado, cara. Ô, Comprei a louco. carroceria desse carro, ela tava perfeita. E eu O carro tá comprei. aqui? Cara, o carro tá em Curitiba. A gente tá Certo. fazendo o chassi lá. E assim, a gente começou a construir esse carro. O que eu tô bolando? O Fusca, por ele ter o motor pendurado, ele empina muito fácil. Você tem uns 60 pés bom, mas pra gente que anda tipo na nossa reta curva,
Tudo tem um meio termo. Certo. Então, tô pensando em fazer um carro, claro que eu quero andar nos Armagedon, nesse tipo de lista, mas eu quero andar na nossa casa aqui, que eu tô fazendo o carro para andar aqui. É um carro que ele vai se comportar bem numa pista reta, mas ele é um carro que ele vai se comportar muito melhor do que esse numa pista que é torta. Então, assim, o carro vai ter o peso mais distribuído, vai ser muito mais leve do que esse carro por se tratar de um carro tubular, vai ter um câmbio que vai aguentar mais, opa, vai usar pneu maior. Então temos spoiler aí. O chassi... O chassi é todo tubular. Ah, tá. Então é só a bolha de Fusca, então. É, porque nós não queremos morrer, né, cara? Os fusqueiros... Ah, então não é Fusca. É. Então, ufa, não é Fusca. É igual o Chevette de hoje. Que tem essa resenha dos cheveteiros, dos fuqueiros. Mas hoje é igual, você pega um Chevette tubular, não tem nada de Chevette. Certo. Não é câmbio, não é motor, não é roda. O cara põe a casca porque é o que ele se simpatiza. Certo. Porque é o que ele gosta. É exatamente o que eu tô fazendo. Você tá fazendo um carro tubular e vai colocar um... Exatamente. Uma fibra de Fusca. Eu queria fazer tudo de fibra. Só que quando eu encontrei o carro que era do meu pai... Certo. Aí eu me apeguei nesse lado. Cara, então, sensacional. Assim, eu não vou mudar a cor, não vou mudar nada do que era. Só que o carro vai ter frente, porta, traseira, todas as partes que saem ali imóveis de fibra. Certo. E as colunas e o teto e a lateral vai ser exatamente o carro que era dele. E esse aqui, que cor que é o carro? O carro, cara, ele é verde álamo. Talvez eu vou mudar o tom do verde, assim, mas ele vai continuar da cor que era dele. E esse carro aqui, ele tem alívio de peso? Cara, esse carro aqui, quando eu montei ele só tinha frente, que era uma bolha. Ela é cortada aqui, tem a parte do fechamento original. Ah, tá, aqui é uma bolha, então. Ela é uma bolha de fibra. Nossa, aí, bem feito, né? Ela é bem, cara... Bem pintadinha. Quando eu fui fazer, a gente perdeu um tempão em parte de acabamento e alinhamento pra já não ficar muito feio. Olha como que é bem alinhado, cara. Exatamente. E aí as portas também são de fibra. As portas são de fibra e a frente, mais nada. E ele tem os Lexan, né? O resto é tudo lata, paralama traseira de lato largado. É tudo de lato, cara. E o pneu precisa 10 polegadas mesmo. Eu uso um pneu... a marca é Black, né? E certo. Ele é 25 por 10. Pneu Black é um pneu argentino. Isso, ele é um pneu argentino. Arnaldo, de feito para os dois pilotos, agora sim é a hora da verdade. Quem será que passa na frente e fica com a 12ª colocação? Começam aqui no Pinheirinho, meus amigos. Ninguém quer perder a batalha. Entra primeiro o Chevette, agora sim vai despencar o Pinheirinho de olho na puxada. Largam praticamente juntos, não entra dois de André Bonilha. Passa o Chevette de Ellison Naco na frente. Assume a 12ª colocação. Então é o seguinte, esse carro aqui, ele tá com os dias contados. Mas a hora que eu cheguei aqui, sem querer, eu escutei uma situação ali que é pra ajudar o príncipe ali, ó. Ó, o príncipe tá ali, ó. Ó o príncipe. Vem cá, príncipe. Vem cá. Ele tá com uma conversinha aqui que não tá me convencendo. Que lugar que você tá na lista? Cara, eu sou o 16º da lista hoje. 16º. E você? 18º. 18º. Eu escutei uma conversa ali que talvez ele ia tirar o carro pra te ajudar. Essa conversa bate? Então, eu não sei se ele vai realmente fazer isso ou se ele tá com medo da Ana e do Golzão ali, né? Ixi, Maria, eu queria que você explicasse essa situação aqui. Porque nós estamos em equipe aqui agora, roupa suja se lava aqui dentro e agora é o momento. Meu, na verdade é o seguinte, eu vendi algumas coisas desse carro, mas estão aqui. Certo.
E eu tô pensando seriamente, tipo assim, em juntar o útil ao agradável. Como eu já vendi, eu tava pensando em entregar as peças, tudo já pegando dinheiro pra mim, já ajeitando as coisas. Certo. É, e automaticamente, se eu tiro meu carro da lista, eu acabo ajudando ele, porque eu defendo da Ana. Sim. É, e se eu defender da Ana e ele ganhar a passada dele, é ele contra ela. Se eu acabo saindo da lista, todo mundo sobe. Se eu subir alguns dias antes da lista. Entendi. Tem um tempo determinado. Então, automaticamente, todo mundo ia pular uma posição e ele ia atacar a Ana. É, então, pra ele, acaba sendo melhor, porque se ele perder, ele ia estar onde ele estava. E se ele ganhar, ele passa a sair da zona de perigo. Porque, cara, hoje o Shark Tank tá cada dia pior, né, meu? Tá, os carros hoje, assim, não tem mais carro médio, não tem nada pra cima, tipo, de coisa... Tá, mas isso não é certeza que você vai fazer, você tá pensando aí. É, assim, é, se eu andar, no que eu tô pensando de eu não andar? Porque se quebrar alguma coisa, ou se acontece... Não faz, cara, mais sentido você andar com esse carro. Meu, pode acontecer um monte de coisa, Deus o livre, mas é um acidente, um negócio... E é coisa que se estragar qualquer coisa, eu perco o dinheiro do carro que eu tô fazendo, você entendeu? Entendi. Então eu tava pensando isso aí. Só que a Ana, no evento passado, já ficou me alugando um monte. Ah, e ele começou a me alugar agora. Tá. Então pode ser que eu vou andar pra castigar esses dois, né? Porque senão os caras ficam me zoando, né, meu? Aqui a gente é da mesma equipe, a gente se ajuda, tamo... Cara, mas a ideia que ele tá dando aqui é uma ideia boa, eu não posso incentivar, entendeu? A gente... eu não posso incentivar jamais, mas assim, estrategicamente, tudo sim, é válido. Sim, é, é entendeu? Sim. Sobra até pro Faustino isso aqui, até ele é beneficiado. É, assim, a gente sabe das limitações do nosso carro. Nosso carro tem virado muito bem, tá? É um carro que surpreendeu pelas coisas que tem. Mas a gente sabe das limitações dele, sabe do tempo do pessoal, até dos nossos carros. Tem o carro do Malcolm, que é um carro que já tá virando... Meu, fez um treino esse fim de semana, já virou um tempo muito legal, com parciais ótimos, sabe? Então a gente sabe da dificuldade que é enfrentar o Shark. Não, então a gente tava tentando fazer de tudo pra tentar tirar ele de lá, porque, cara, é, pra mim não vai mudar nada. Tipo, eu vou andar mais uma edição, acabou o ano. E eu pretendo muito, ano que vem, eu já começar com um carro novo. Então não faz muito sentido, tipo, às vezes eu acabar prejudicando ele que tá aqui comigo, pra simplesmente eu andar. É, faz muito sentido. Aí, filho, você vai ter que se acertar com ele aí pra ver, pra ver se vai ser no tapetão ou na pista. Não, se for no tapetão, aí na pista ele tem mais chance. Na pista ele tem mais chance. Cara, eu levei um azarzão, né? É, as duas últimas provas eu tive duas quebras, meu, muito boba. Que quebrou o tubo da Westgate lá. E a Westgate, ele quebrou bem nas costas, onde não dava pra ver. Então eu acabei perdendo todas as passadas. O carro não carregava turbo, e como eu vinha de uma quebra de cabeçote, eu achei que tinha voado, a gente montou o carro correndo para dar tempo, eu acabei não abrindo o turbo, achei que era alguma coisa no turbo, e quando o carro chegou na oficina que eu desmontei para ver, eu achei a rachadura no coletor. Aí quando eu arrumei isso tudo, é, na primeira passada do último ar agora, eu larguei contra o Nacó, e meu carro saiu, deu uma empinada e quebrou a coroa e pinhão. Puxa. Então eu perdi 8 posições em 2 listas que eu acabei nem andando. E aí eu acabei pra 16º, eu tava em 7º ou 8º. E agora vem mais uma puxada de tirar o fôlego. Do meu lado direito, o Chevette Puff de Ellison Nacó. E na pista da direita, o Fusca Preto de André Bonilha, o Grilinho. Grilinho que veio na 12ª posição, vem para tentar defender. O Nacó, o 13º, vem para atacar. Dois trações traseiras nesse momento, dois representantes. Rafael
Teodoro, Wesley Leite, Ângelo Botti, Marcela, Milão, Carel, Felipe e Tocão. Já estou aqui preparando que você terá que ter seu vídeo. Então, como já juntou a última etapa com o ano que vem, ele ali logo pertinho, sabe? Eu tô pensando sério o que eu vou fazer, mas é capaz de que eu não ande a próxima etapa. Vamos ver o que a gente vai resolver daqui uns dias. Sendo assim, o último Fusca da lista estaria sendo aposentado. É, ele vai mais volta de outra cor. Isso aí pode ficar escrito isso aí. Isso é um spoiler? Não, não é ele, né? Mas eu quero dizer assim, eu tô saindo com ele, mas eu não vou mudar de carro. Porque às vezes alguém compra e continua na tua oficina, cara, né? Cara, é um carro que assim, ó, o tempo é, foi o que você eu expliquei. Você já sabe como é que funciona tudo certinho, né? Você construiu? Foi o que eu expliquei. Não é nada com o carro. Mas o tempo que eu quero virar e a concorrência hoje... É a evolução que você quer ter. Exatamente. Eu sei que aqui eu tenho um limite. Se um cara tiver o dinheiro pra comprar um câmbio daquele e não mudar nada nesse carro, e simplesmente pôr aquele câmbio... Eu sei o potencial que o carro tem, cara. A gente virou, andou várias vezes nos 5 segundos e não usando. Meu carro anda no álcool até hoje, sabe? Eu nunca pus metanol, nada. Então, eu sei o potencial que tem o carro. Só que para a evolução que eu quero, eu fiz as contas dentro do meu bolso. Compensa eu fazer um outro carro com outro projeto. Entendi, tá certo. E arrumar o dinheiro desse do que eu pôr tudo aqui. Tá certo. É isso aí. Vamos ver o que vai acontecer na próxima lista. Certamente o André Bonilha vai voltar... Mas vai voltar com um projeto novo. Se Deus quiser. Um chassi tubular, com bolha de Fusca, que é o carro do pai dele dos anos... 90. 90, bacana, uma grande homenagem para ele. E vamos esperar o que vai acontecer na próxima lista. Se Deus quiser. A Deus nos pertence. Logo, logo nós estamos de volta e mais forte ainda, né?